Pessoal, então agora nós vamos passar para a nossa segunda apresentação da noite, né? Vamos passar para o nosso segundo webinário. Nós teremos aqui a presença do professor Reginaldo Aparecido Silva. E o professor Reginaldo ele vai introduzir o tema que será abordado na disciplina Fundamentos da Tradução e Interpretação 1, tá? Então, apresentando para vocês o professor Reginaldo, né? Ele é atuante na comunidade surda desde 2002. Ele é professor e tradutor intérprete de Libras. É formado em licenciatura em pedagogia pela UFOP e licenciatura em letras Libras pela Uniaselv. É assim mesmo, professor, que fala? O professor Reginaldo possui mestrado em educação pela Unifal de Minas Gerais. Ele é pós-graduando em gestão escolar e em docência na educação profissional e tecnológica do Instituto Federal do Sul de Minas. Ele é pós-graduado em educação à distância, em gestão e tutoria. Tem especialização em Libras, língua de sinais, língua brasileira de sinais, pela FAEL. É certificado pelo ProLibras em tradução, interpretação e docência. E docência, uso e ensino da língua brasileira de sinais Libras. Ele foi aprovado como intérprete educacional pelo CAS Belo Horizonte, CAS BH. É tradutor e intérprete do paralinguístico Libras Português em palestras, eventos, com ênfase em educacional e teocrática, e atuou na formação de professores e intérpretes educacional no CAS Varginha. Atualmente é tradutor e intérprete de língua de sinais pelo IFSU de Minas, no campus Inconfidentes, aqui em Minas Gerais. Além disso, ele é ex-membro estudante do grupo de pesquisa, Laboratório de Estudos e Pesquisas em Aprendizagem e Inclusão, LEPAI, da Universidade de Brasília, coordenado pela professora doutora Silvia Esther Opu, da Unifal Minas Gerais. Professor Reginaldo, é um enorme prazer ter o senhor aqui. Tá? Eu agradeço muito pela sua presença. Não nos conhecemos pessoalmente, mas espero que em breve isso aconteça. Já estamos aí articulando algumas parcerias, né? Que se Deus quiser vai dar certo. E é isso. Eu desejo uma boa noite, aí, uma boa fala para o senhor. E lembrar nossos cursistas que o chat está à disposição, né? Para que eles interajam com o professor Reginaldo. O professor Reginaldo gosta muito de interação com os alunos. Então, espero que vocês interajam bastante com ele, tá? Então, boa noite. E é um prazer tê-lo aqui, professor. Bom, primeiramente, quero agradecer ao Instituto Federal, né, do Norte de Minas, na pessoa da professora Ramone, da professora Estela e do professor Maílson, que está atuando como intérprete agora, pelo contato, né, pelo estreitamento, vamos dizer assim, né, de contato, de convite. É muito gostoso, fico muito honrado em poder contribuir com a formação de novos alunos para essa área que está emergente. Então, quero convidar você, aluno, né, do curso, para que possa interagir conosco nesse período, né, vamos dizer aí, de 40, 60 minutos. Espero poder contribuir com a formação de vocês e trazer aqui algumas orientações, relembrar alguma coisa, fomentar em vocês, né, no livro, no arquivo que vocês vão trabalhar neste curso, neste módulo, e é muito importante. Né, eu estou tentando achar aqui, eu acho que eu achei. Tem um aluno, deixa eu ver aqui, achar o nome dele. O nome dele é... Cadê? Foi lá no comecinho. Deixa eu ver se eu acho aqui. É o Arlen Carlos dos Santos. O Arlen, ele perguntou sobre a língua de sinais, né, em questão... aqui no Brasil, e eu comentei com ele lá no chat que nós iríamos abordar, né, agora, daqui a pouquinho,
com respeito a isso. Mas antes de começar, quero fazer minha áudio autodescrição, porque o vídeo vai ficar gravado no YouTube e a gente pensa na acessibilidade do surdo cego. Eu sou uma pessoa preta, de pele clara, tenho cabelos crespos, uso óculos de cor azul escuro, um óculos de grau. Estou vestido agora com uma camisa xadrez de fundo vermelho, estampa preta. E ao fundo é uma estante com livros. Do meu lado direito, uma cortina azul escuro. E do meu lado esquerdo aparece o meu sofá na cor marrom com tecido preto que o encobre. Bom, mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Sejam todos bem-vindos, alunos, a este universo que é fascinante, a este universo que não é fácil, a este universo que demanda estudo, responsabilidade, ética e, principalmente, desejo de fazer o melhor, sem pensar no financeiro, porque nós não ficamos ricos fazendo tradução. Né? Há quem trabalhe aí o dia todo para ter aí um pouquinho melhor do seu salário. Então, assim como qualquer educador que realmente pensa na educação e que vai ter uma graduação, vou dizer aqui, né, principalmente na pedagogia, tendo a base, se você tem esse desejo de atuar como docente, atuar como educador na educação, visando ganhar dinheiro, é melhor procurar outra profissão, né? Porque a profissão de professor, ela não dá dinheiro. Só está na educação quem realmente gosta de ensinar e sabe dos desafios que nós enfrentamos como professores. Agora, como profissionais intérpretes e profissionais professores que ensinam a Libras, também estamos na caminhada de ter bons salários, né? Então, se você é aluno, está desejoso, eu quero ser intérprete, eu quero ser professor, né? Tenha esse objetivo não visando a ganhar dinheiro, embora em alguns casos, né, dependendo da instituição, você vai ter um salário razoavelmente, se você for solteiro, né, conseguir aí pagar as suas contas com equilíbrio no final do mês. Por outro lado, né, nós não vamos ficar ricos tão cedo com o salário de intérprete. Ficamos até endividados. Por que que eu falo isso? Porque na nossa área, para você, aluno, que está iniciando neste curso, é o que eu deixei aqui em cima da mesa, vou mostrar para vocês. Não é uma forma de fomentar em vocês que vocês adquirem amanhã, mas é uma forma de fomentar em vocês o estudo. Então, nós intérpretes que estamos engajados realmente precisamos ler. Nós precisamos ler, nós precisamos estudar, e isso tudo envolve investimento. Então, quando você investe em algo na sua carreira que você gosta, não visando ganhar dinheiro, você vai render bons frutos. Você vai poder contribuir com a comunidade surda sem precisar dizer que você é uma pessoa, aquela estrela que só aparece quando você é convidada para um show e que tem que pagar muito caro. Infelizmente, no universo da língua de sinais é isso, tá? Então eu trago aqui comigo algumas publicações que são extremamente importantes para você que está começando agora ter na sua biblioteca. Então eu tenho aqui um livro que chama Sua Majestade ou Intérprete. Vou apresentar, depois, né, vai ficar gravado, vocês conseguem voltar o YouTube.
O que é a tradução? Este livro você vai encontrar. São livros assim, bem em conta, você consegue encontrar, né? Consegue fazer um investimento. Tradução, tudo que fala de tradução, se você quer ser um tradutor intérprete, você tem que ler. Outra tradução são livros mais antigos. Este daqui tem que ter na estante de todo profissional que atua com a língua de sinais. Embora ele seja de 2004, é muito importante. Estudos linguísticos. Outro livro, que é este. Este aqui é um dos primeiros, né, que fala da ética do intérprete, do código de ética, traz informações muito importantes. Este aqui vocês encontram em PDF, tá? Depois eu posso até encaminhar, se vocês não conseguirem encontrar mais rápido. Este aqui são intérpretes e educacionais de Libras. E os últimos três, que são mais novos, procedimentos técnicos da tradução. E o volume 1 e volume 2, formação de tradutores e intérpretes. Este livro aqui. Para quem conhece, professor Warley dos Santos e companhia, né? Seus colaboradores, seus outros autores, né? A Maria Lúcia, a Emily, a Mayrla. Então, são livros que são essenciais para a sua formação. Bom, não estou fazendo, não estou ganhando nada, né, com as editoras, são livros que eu adquiri, alguns eu ganhei. Mas, enfim, qual é o propósito de apresentar livros para vocês logo no início? Porque o intérprete, ele precisa ler, ele precisa compreender, ele precisa estar antenado, ele precisa estar atualizado. Então, como alunos, assim, eu falo vocês como alunos porque estão ingressando agora. Mas todos nós somos alunos porque todos os dias nós aprendemos. Todos os dias. Não tem aquele intérprete que você vai conhecer. Pode até ter alguém que vá dizer assim: ah, eu já sei tudo, já só estou fazendo uma reciclagem, só estou fazendo ali revendo algumas coisas, né? Então, se você, se eu algum dia chegar nesse ponto, né? Ah, eu vou lá interpretar, para mim é tudo tranquilo, né? Chegar nesse ponto de não falar assim, ah, eu não sinto frio na barriga mais não, tá tudo tranquilo. Alguma coisa tem que ser revista. Porque não tem aquele que ao interpretar não vai sentir um frio na barriga, não vai ter aquele medinho de errar, não vai ter aquela disposição, indisposição, né? O que será que o palestrante vai falar? Que tipo de palavras ele vai utilizar? Todos nós passamos apertos. Então, quando nós chegamos no fundamentos da tradução e interpretação, que é o caderno que vocês irão, né? Assim, começar a fazer essas apresentações. A gente precisa pensar nos fundamentos da tradução e interpretação. Agora, voltando lá, o que o Arlen perguntou, abrindo um parênteses aqui pela pergunta dele, é muito importante alunos, principalmente nós professores, que já atuamos com surdos há um bom tempo ou iniciamos há pouco tempo. A língua brasileira de sinais, o Arlen respondendo para você. A língua brasileira de sinais, ela não é a segunda língua oficial do Brasil. Isso não está escrito em lugar nenhum. A língua brasileira de sinais, ela é a língua oficial, reconhecida oficialmente por meios legais, por isso que é oficial. Ela foi reconhecida legalmente. Mas não há documento que fale que ela é a segunda língua oficial do Brasil, porque nós não temos só português e nem Libras no Brasil. Nós temos N línguas.
N línguas indígenas. Percebe? Então, a língua de sinais, ela é um meio de comunicação dos surdos brasileiros reconhecida oficialmente. Então, nós precisamos colocar isso, né? Muita gente ainda fala, a mídia ainda fala, mas como alunos, como profissionais que estamos, né? Eu falo estamos porque amanhã a gente pode não estar mais. Língua brasileira de sinais não é a segunda língua oficial. Não tem documento que fala sobre isso. E sim a língua oficialmente reconhecida da comunidade surda. É totalmente diferente. Tá? Ô Arlen, espero que eu tenha respondido aí, né, a sua pergunta. Eu gostaria, estou acompanhando aqui também o YouTube. Se vocês tiverem alguma pergunta, né, talvez a professora Estela ache, né, no decorrer alguma pergunta, pode direcionar, pode abrir o microfone, viu, professora? Já pode ir perguntando, que a gente vai fazendo essa mediação. Ok. Então, eu quero falar aqui para vocês sobre esses fundamentos da tradução. Eu não quero abranger para não dar, não, como um termo que tem se usado muito, dar spoiler, né? Vocês irão estudar isso. O que eu quero apenas mencionar para vocês é que estudem. É muito importante estar atento a tudo o que a comunidade surda ela está produzindo. Se a comunidade surda está produzindo algo e eu estou, né, engajado, desejoso para que eu tenha ali um reconhecimento profissional depois de um curso de tradução, eu preciso estar atualizado, né? Se alguém chegar para você e perguntar assim, qual que foi a última legislação que a comunidade surda tem, né? Qual é a lei que está vigorando que fala da comunidade surda? Será que eu sei? Será que eu vou saber explicar pelo menos o resumo? Eu não preciso saber a lei por inteiro. Eu não preciso ter a lei guardadinha na memória. Mas pelo menos o resumo. Né? O que fala a lei 10.098? Já pararam para pensar nisso? Porque eu, enquanto profissional intérprete, embora a minha área seja tradução e interpretação, eu preciso conhecer de leis, eu preciso conhecer os meus direitos. Né? O que fala lá na lei 10.098? Sem percorrer o Google, né? É simples. Ah, o que fala na lei 10.098? É a lei da acessibilidade. Ah, o que fala a lei 13.146? Será que eu conheço? Ah, mas essa legislação, ela não tem nada a ver com a minha área. Tem. Né? Qual é a lei do intérprete que reconheceu a profissão? Você já parou para pensar nisso? Então, quando eu penso em tradução e interpretação, né, a Arlen disse isso, ela é oficial, mas não segunda, viu, Arlen? Ela é oficial porque ela foi reconhecida em documento, oficializado. Mas ela não é a segunda língua oficial do Brasil. Ok? Então, quando eu penso em algumas questões, parece que não tem nada a ver, elas têm tudo a ver comigo. Né? Legislação é muito importante conhecer. No que vocês terão, né, um livro básico, né, o arquivo básico que vocês terão no curso, ali vai trazer quatro importantes temas introdutórios. O primeiro vai falar sobre a importância da tradução no mundo globalizado. O segundo é descobrindo a tradução. O terceiro, tradução, língua e cultura. E o quarto, tradução e interpretação. Pensando nestes quatro temas, nós não teríamos, é óbvio que vocês terão isso no curso inteiro, mas eu vou falar apenas um trechinho, um pouquinho sobre a tradução e interpretação.
Os outros três temas, vocês verão no caderno, verão na sua disciplina. Por que que é importante a tradução do mundo? Né? Qual que é a missão de traduzir? Será que muitos falam que o inglês é a língua mais falada no mundo? Será que é mesmo? Não é. A língua mais falada no mundo é o mandarim. É o mandarim. Não é o inglês. Embora ele seja ensinado, né, na maioria das escolas, é o mandarim que é o primeiro. Depois vem o hindi, espanhol, o inglês está em quarto e o bengali em quinto. E assim desce, né, a fonte de referência sobre os idiomas mais falados no mundo. Quando você pensa da importância da tradução, você descobre ali, né, a gente retoma, não fazendo apologia, mas é muito importante conhecer, porque isso tem tudo, é histórico, né, sobre a Torre de Babel. Né? Será que haveria possibilidade de existir apenas um idioma universal? E as línguas de sinais são universais? Existe uma língua de sinal? De sinais universal? Então são questionamentos que eu, enquanto aluno de tradução e interpretação, eu preciso entender. Né? A Jennifer disse aqui que o advento da lei é de suma importância, porém a lei ainda deixa muitas lacunas, visto que a legislação brasileira, no que tange a Libras, tem muitas contribuições para nós brasileiros. Muito bem, Jennifer, exatamente. É, há muitas lacunas, mas não diz nada, né, que a língua de sinais é oficial, né? Segundo a língua oficial, como muitas pessoas dizem. Muito bem, Jennifer, parabéns. Ah, e depois, você vê ali no item número 2, que eu disse, descobrindo a tradução, né? Qual é a história da tradução? Professora Estela? Sim, professor. A Joyce, ela Sim. pergunta se existe uma lei que regulamenta o código de ética do profissional intérprete. Legal, Joyce. Ótima pergunta. Olha só, para quem ainda não conhece, eu vou até colocar aqui para vocês o link da Federação Brasileira dos Tradutores e Intérpretes de Língua Portuguesa, intérpretes e guias intérpretes de língua de sinais no Brasil, tá? Vou colocar agora para vocês aí, que é a FEBRAPILS. Na FEBRAPILS, traz ali o código de ética do intérprete. Ainda não se tem aquele código formalizado, mas está tramitando no Congresso o reconhecimento da nossa língua, já teve. Agora é preciso regulamentar a nossa lei, que é a 12.319, a lei do intérprete. 12.319 de 2010. Tá? Esta lei, ela reconheceu a profissão do intérprete. Mas até agora nós não temos uma regulamentação. Esta regulamentação, ela pode sair a qualquer momento. O projeto de lei para regulamentá-la de 2017 está tramitando. Então, assim que regulamentar, com certeza vai ter parâmetros de modo que nós possamos, então, ser direcionados por essas diretrizes, né? Porque quando você olha o código de ética, divanei. Desculpe, deixa eu só pôr na carga aqui, senão desliga. Ah, tá, joia. Só um minutinho. Então, eu vou retomar só o que vou fazer aqui. Vou retomar o que eu expliquei, né? O código de ética ainda não tem uma regulamentação. Obrigado, Maílson. Mas quando nós olhamos o código de ética que está, né, ali exposto pela FEBRAPILS, nós temos uma diretriz hoje de como que nós vamos atuar,
né? Claro que tem muita coisa que são subjetivas. Chegaram para mim uma época e perguntaram o seguinte: ah, mas e se o aluno em sala de aula? Isso acontece muito em banca do CAS, né? Ah, se o aluno pergunta o que o professor está querendo dizer, está falando alguma coisa, ou cria ali, né? Só para vocês entenderem, cria uma situação de uma fofoca em sala de aula, o aluno surdo quer falar para você de alguma coisa, e aí? Como que você vai agir? Qual é a sua postura? Você vai conversar com ele durante a aula? Você vai cortá-lo para não dar pano para a manga, como diz aqui nosso ditado popular, para que o assunto se estenda? O que que você vai fazer? Isso é ética. Isso vai ficar na sua consciência. Eu dou corda, agora é hora para isso. Eu tenho afinidade, eu tenho essa afinidade para conversar com o aluno em coisas mais sutis. Então são coisas que nem sempre vai ser bom para mim, ou vai ser bom para mim, ou não, que vai ser ótimo para você. Então a ética ela traz aí, né, a moral, a conduta. Então são coisas que a gente, no momento, é que vai decidir. O Lerisson, ou Lerisson, por enquanto somos direcionados pela nossa consciência, exatamente. Né? Aconteceu um fato, e agora? Como que você vai? Mas existem coisas básicas que você tem que seguir, né? Que você vai ter que ser direcionado por aquilo, né? Ah, o sinal de trânsito. Olha só, uma coisa muito básica, muito simples. Todos nós sabemos quem tem carteira, que já tirou a carteira, né? CNH. No momento que você vê o sinal vermelho ou o semáforo na cor vermelha, você não vai ultrapassar, você não vai passar a via. Porque o vermelho é pare. Anda ali 1 minuto esperando ele abrir. Isso é consciência. Em muitos casos, pelo menos por aqui, se você estiver rondando, né, transitando de madrugada, se o sinal estiver vermelho, se você passar bem devagarinho e não tiver, você segue caminho. Claro que se não tiver câmera, para aí te dar uma multa, para gerar uma multa. Professora Estela? Mais uma perguntinha, Pois não, professor. pode falar. É da Eliane Fernandes. Ela pergunta como difundir Libras em uma comunidade surda que não tem acesso ao ensino da própria língua. E aí, na sequência, a Yasmine, fala sobre a questão dos professores que falam palavrões dentro de sala, né? E aí ela pergunta se deve traduzir isso na íntegra. Gostei da pergunta. Gostou da pergunta? Então vamos começar por ela. Yasmine, olha só, isso é muito sério, né? A partir do momento que eu estou fazendo uma tradução, eu estou exposto a muitas coisas. Ou eu não estou imune, né? Ninguém vai falar nada, ninguém vai falar um palavrão. Nesse momento, para algumas pessoas, em termos religiosos, pode às vezes até ficar desagradável do ponto de vista teocrático, né? Ah, eu não vou falar porque minha religião não permite. Enfim, né? Você não vai se expor. Mas se eu sou um profissional, tradutor, intérprete de uma língua, aquilo que eu ouvir, eu vou traduzir para quem é o meu público-alvo. É desagradável? É. Será que o professor ele está falando isso de uma maneira muito específica ou é costume do professor? Se é costume do professor, agora cabe você e o aluno. O aluno ele vai entender pela expressão do professor, né? Isso é um contato que o código de ética não vai poder controlar você. O professor fala muito palavrão em sala de aula. E agora?
você tem que passar para o aluno: olha, o professor está falando isso de palavrão. Você quer que eu traduza isso toda hora para você? Isso vai ser um combinado, penso eu, Reginaldo, falando, que você vai combinar. A hora que o professor falar um palavrão, às vezes até o surdo também já não fica tão assim, nossa, ficar ouvindo isso, né? Tanto palavrão, para quê? Às vezes o surdo mesmo não gosta. Olha, quando ele falar um palavrão, combina um sinal com ele, né? Faz aí um sinal, né? Ah, sol, inventa, né? Com ele lá, isso é um combinado. Falou palavrão, não é assim na TV? Coloca um pi? Então combina com ele isso, né? Se esse palavrão, ele faz parte do discurso do professor, infelizmente você vai ter que transferir isso para o aluno surdo. Pode ser uma pegadinha? São N possibilidades. E na língua de sinais há muitos palavrões. Tem sinal para isso, né? Se eu sou um profissional intérprete e estou bem afinado, né, tenho bastante afinidade com a comunidade surda, o sinal que eu fizer não vai me desagradar, porque é um sinal. Assim como tem palavrões na língua portuguesa, na língua de sinais também tem. Então, eu farei aquele sinal, porque não é meu, é o professor que está dizendo, e a minha consciência vai ficar tranquila, porque não saiu de mim. Eu sou a ponte. Então, é uma coisa, só informar, e isso, Lerison, só informar que foi um palavrão. Você vai combinar com ele. Isso também é uma questão muito assim de equilíbrio, porque se eu estou disposto a atuar neste campo, eu tenho que entender que em algumas ocasiões eu irei ouvir palavrões. Se você for atuar como intérprete na área jurídica, às vezes que num tribunal ou na promotoria, sai algumas discussões e sai até palavrão. Você tem que fazer isso. Você é o tradutor daquela língua. Compreende? Então, é equilíbrio. Você tem que fazer o papel de tradutor. Ah, mas é um palavrão muito feio. Não é você que está dizendo. O surdo, ele vai entender isso, né? Agora, a outra pergunta, como difundir Libras, a Eliane Fernandes perguntou. Olha, Eliane, é uma outra questão que a gente sempre, eu sempre discuto com os meus pares aqui no sul de Minas, com os professores. Agora nós temos aí muitos, mas muitos alunos saindo das licenciaturas de letras Libras. Isso é ótimo, isso é muito emocionante, isso é gratificante. Muita gente graduando para ensinar a língua de sinais. Está saindo com licenciatura. Mas será que eu tenho competência para ensinar uma língua que talvez eu ainda não conheço? Será que eu tenho tanta afinidade com a comunidade surda a ponto de poder ensinar realmente os sinais que a comunidade surda usa? Ou eu fico só nos sinais básicos? Pego Libras em contexto, por exemplo, para quem conheceu isso lá, no estado de Minas, ensinava-se o Libras em contexto, né? Era um livro verde do instrutor, o verde do aluno, o azul do instrutor. Será que eu ainda estou no curso básico? Será que eu tenho condições de ensinar? Então, como eu vou difundir a língua de sinais para a comunidade surda que ainda não tem acesso? Infelizmente, uma das possibilidades, a família não gosta. A família não quer. A família do interior, às vezes, não aceita a língua de sinais. Mas a pessoa, o filho, o parente surdo, ele quer aprender. Como fazer? É complicado você difundir algo sendo que a família não aceita. Mas, devagarinho, né? Assim, a água que bate, né? Aquele ditado lá, a água que bate na pedra, tanto bate, né? Bate muito até que fura. Faz ali o seu trabalho, então é trabalho de formiguinha, tentar convencer. Agora, por outro lado, se a pessoa, ela nunca teve acesso, a família não liga,
e você sabe ensinar a língua de sinais, aproveite o momento. Porque todos nós, de alguma maneira, podemos ensinar a língua de sinais, desde que você saiba ensinar. Porque nem toda pessoa que sabe português sabe ensinar a língua portuguesa. E nem todo aquele que é formado em letras sabe ensinar a língua portuguesa. Pelo menos nos dias de hoje. Nem todo aquele que fez a graduação, formou inglês, sabe ensinar a língua inglesa. Só fica ali no verbo to be, né, o ano inteiro, né? Às vezes nunca fez intercâmbio, nunca foi para os Estados Unidos, só fica no mais do mesmo, né? Só aquilo basiquinho. Então você pode difundir a língua de sinais, sim, mas com consciência, com responsabilidade, né? Será que eu vou ensinar algo que eu não sei? Certo? A Maria Luísa, ela disse que vejo a ética tem muito a ver com o nosso caráter. Muitos confundem ética com bom senso. Exatamente, Maria Luísa, exatamente. A Eliane pergunta, essa situação me incomoda muito. Flávia, estou em busca de aprender Libras para no futuro ser alfabetizador de surdo em Libras. Eliane, ótimo, se você tem vontade, é o primeiro passo. Agora, a segunda vontade, que é necessário, muito importante, vamos dizer assim, mais que a primeira, é você ter contato com surdos, ou pessoas, ou profissionais que realmente têm contato com a comunidade surda. Né? Porque você não aprende inglês fluentemente com a pessoa que nunca foi nos Estados Unidos. Embora você consiga se comunicar em língua estrangeira apenas ouvindo, fazendo cursos pela internet. Mas nada melhor que um contato com um nativo. Concordo? A Cristina, ela diz, existe algum tipo de punição para entidades públicas ou privadas que não cumprem as exigências das leis sobre acessibilidade? Sim. Ministério Público. Não cumpriu o Ministério Público. Vai atrás do Ministério Público. Tem todo o direito da pessoa de ter acessibilidade. Sabemos que a lei está no papel, mas nem todos cumprem aquilo que está escrito. Mas se nós não fizermos aí um movimento onde eu utilizo esse termo, a minha ex-orientadora, ela fala sobre isso, da inclusão menor, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Então, se um trabalho de formiguinha não for movimentado, não for isso, não levar isso adiante, nós não vamos ter acessibilidade. É preciso levar. Ah, não tem intérprete, né, nas unidades de saúde? Não tem. Na unidade de saúde, no banco não tem, nas escolas não tem. Aí entra uma outra preocupação. Eu, enquanto aluno do curso técnico de tradução, estamos falando do curso técnico de tradução, será que eu já conheço a língua o bastante para fazer uma pequena tradução? Será que se me chamar para ir lá no posto de saúde, pelo menos passar informação de como que a pessoa deve se tratar no período de 7 dias após a vacina, que vai ficar dolorido, você pode tomar um dipirona, se der dor no corpo, você vai ficar em casa, não precisa se preocupar, porque é a reação mesmo. Coisa simples. Já pararam para pensar nisso? Então, Cristina, quando nós temos leis, são importantes, mas nós precisamos ver agora ao contrário. Será que existem profissionais qualificados, habilitados? Habilitado não é querer, não é dizer que você tem lá o Letras Libras, tem o diploma na mão, não é isso. Porque Letras Libras não forma intérprete. É só diploma. O que forma intérprete são cursos de formação. O Letras Libras vai trazer para você subsídios para você entender o que é tradução e interpretação. Base teórica, porque base e teoria, né? Prática e teoria tem que andar juntinho. Então, Letras Libras não forma intérprete. Será que na minha cidade, que está faltando essa acessibilidade, há profissionais habilitados
conhecedores da língua de sinais, ou tem aqueles, né, aqueles grupinhos ou aquelas pessoas que tiveram um curso básico de 180 horas, né, fomentado pela Secretaria de Estado de Educação, né, que no estado de Minas é o Interagindo em Libras, né? Será que é o curso básico de 120 mais 60 horas de teatro, né? Musiquinha. Será que é isso? Será que é esse profissional? Então, a acessibilidade, ela é necessária. Né? É necessária. Mas, infelizmente, não tem pessoas qualificadas. É uma grande preocupação, Cristina. É uma grande preocupação. Porque não tem aquele profissional. Né? Para vocês que estão começando, é sabido que a maioria dos intérpretes, grande maioria dos intérpretes, são de denominações religiosas. Nasceram na teocracia. Começaram a traduzir ali. Assim como eu, muitos começaram a sua carreira de tradução e interpretação na área educacional, depois que já estava na área teocrática. Depois na área teocrática. Porque você realmente teve a imersão na língua de sinais, você conheceu surdos. Quem é que não errou? Todo mundo erra. Todo mundo vai continuar errando, porque não existe tradução perfeita. São equivalências. Né? Tudo que eu estou falando, que o Divonei está dizendo ali, são escolhas lexicais dele. São escolhas que ele está utilizando o seu cognitivo, a sua mala de informações, o seu contato com a comunidade surda. Tudo que ele absorveu está aqui. E isso é impressionante. Eu não sentei com ele antes e falei, olha, eu vou falar isso. Não, ele está sinalizando agora. E esse trabalho é fenomenalmente muito impressionante. É lindo fazer isso. Só que não é só aprender sinais. Não é só estar no curso técnico. Ah, beleza, agora eu tenho um curso técnico de tradução e interpretação do IE, do Instituto Federal. Excelente. Mas só o diploma não traz para você, não te dá essas habilidades. É muito importante, quando eu trago essas falas, né, esses pormenores, tanto é que até comentei com a professora Estela, olha, eu não vou falar muito ali do curso, porque vocês estarão no curso. Mas como eu comentei, estou falando da tradução e interpretação, porque é isso que nós precisamos entender. Que as outras informações, vocês terão tempo para leitura, vocês terão ali meditar nas informações, né, da história da tradução, como que é transpor uma língua, né, os tipos de tradução. Isso eu vou falar agora para vocês. No caderno, nos tipos de tradução, nós temos três tipos. A tradução intralingual. O que é tradução intralingual? Você pega ali aquele livro... Quem Mexeu no Meu Queijo? Já ouviu falar? Quem Mexeu no Meu Queijo? Então tem o Quem Mexeu no Meu Queijo para criança, para jovens e para adultos. São faixas etárias. Tá? Então, intralingual. É dentro da língua. Intra, dentro. Tá? Pensa nisso. Intra, dentro. Criança, jovem e adulto. Três livros. Mesmo conteúdo, porém com dizeres, com informações para aquela faixa etária. Depois nós temos a tradução interlingual. Inter, ou propriamente dito, a língua propriamente traduzida. Ah, eu tenho um livro, né, de Shakespeare em português, mas o original é em outro idioma. Tem ele em inglês, tem ele em alemão, tem ele em russo. Tá? Então, peguei do inglês e traduzi para o português. Assim como nós temos livros em português,
traduzidos para Libras. E agora nós temos livros, né? Deixa eu pegar aqui rapidinho, pode contar aí 10 segundos. Pessoal, enquanto isso... Voltei. Não deu nem tempo dar um recadinho. Mas pode falar, professora. Só para falar que muitos estão perguntando sobre lista de chamada, não teremos, tá? Lista de chamada. A ideia aqui é mesmo que vocês tenham essa vivência com o professor, que vocês interajam com ele, tá? Então, não é obrigá-los a participar, não. Obviamente, é muito importante para vocês. Né? Isso mesmo. Professora, quando estiver dando tempo, tá? Pode me cortar, por gentileza. Sim, professor. Porque falar de Libras, a gente vai falando o dia inteiro aqui, né? Eu fico só preocupado com os intervalos. Temos aproximadamente 23 minutos. Ótimo, então dá tempo. Então, minha sugestão é que o senhor fale mais uns 15 minutinhos e deixe mais uns... Ótimo. Alguns minutinhos para perguntas. Legal. Então, pessoal, eu estava comentando, né? Então, nós temos lá a tradução... intralingual, então nós temos livros na língua inglesa, traduzidas para a língua portuguesa, e agora nós temos também a língua portuguesa, a gente traça então para, vou mostrar aqui para vocês um livro, né, a língua de sinais escrita, né, ou seja, o sign writing, a escrita de sinais, tá, vou pegar aqui um trechinho. Olha só. Vocês estão vendo aí? Isso aqui é a escrita de sinais, tá? Vou colocar a capa aqui, acho que vai ficar mais visível, olha. A escrita de sinais. Tá? Então, a escrita de sinais, ela está em escrita de sinais, mas a gente pode transcrever para a língua portuguesa. E também podemos ver aquela escrita e fazer em língua de sinais. Podemos gravar. Então, são essas traduções interlinguais. Na mesma língua, né, de uma língua para outra. E a terceira é a tradução intersemiótica. Por exemplo, eu tenho lá o filme... vou pegar aqui um filme mais conhecido, que eu estava vendo outro dia. O Pequeno Príncipe. Então, nós temos o livro do Pequeno Príncipe e esse livro ele vai ser transformado em filme. Temos o livro Tropa de Elite, ele vai ser transformado em filme. Temos o filme Marley e Eu, nós temos o filme em livro. Então, são traduções intersemióticas. Porém... Em minha. Estou agora, né? Está no prelo. Eu e o professor Warley, nós estamos aí com um trabalho a ser divulgado. Há algumas sub-áreas na nossa pesquisa, nos estudos da tradução, que é muito importante vocês compreenderem isso. Nós trazemos, né, essas sub-áreas, mas não é da nossa pesquisa. Nós citamos outros autores. São 12 sub-áreas. Então, vou falar apenas 3 para fomentar depois vocês aí, né, a pesquisar e, quem sabe, futuramente a gente compartilha com vocês um material secundário, porque esse material que está saindo, ele vai ser privado, né, vai ser para a universidade privada. A tradução e análise textual, a avaliação e controle de qualidade e tradução, e o 11º, a 11ª sub-área, é a formação de tradutores. Então, são 12 sub-áreas. Então, na 11ª tem a formação de tradutores. Então, se eu estou cursando, né, tradução e interpretação, no mínimo, eu preciso conhecer a língua de sinais. No mínimo. Né, eu não posso ficar assim, no basiquinho, né? O que, que eu quero dizer com basiquinho? O que a professora anteriormente apresentou, né, foi bem apresentado, é muito importante conhecermos os parâmetros da língua de sinais. Isso é básico.
Isso é muito básico. Mas os parâmetros, eles já estão longe na minha carreira. Já estão longe. Assim como nós, adultos, não recorremos ao alfabeto manual. Como que é que... como que escreve a letra L? Né? Não podemos ter essas condições, exceto em casos específicos. Por exemplo, uma pessoa ela pode esquecer de alguns dados linguísticos por ter sofrido algum dano cerebral, algum acidente, né? Aí a pessoa ela vai ter que fazer ali uma retomada no seu aprendizado, fazer fono, né? Assim como a pessoa quebrou algum membro, ela vai ter que ir no fisioterapeuta. São essas coisas. Mas realmente, na língua de sinais, eu não posso ficar ali, né? Ah, o que, que é isso? O que, que é aquilo? Ah, expressão facial. Ah, não. É sempre coisas básicas, elas precisam ficar longe. Porque isso é coisas de curso básico, né? Curso básico. Tradução e interpretação, já estou pensando lá, ó, quero ser igual ao Maílson. Maílson está traduzindo ali, eu quero fazer igual a ele. Como que ele está fazendo, né? As escolhas que o Maílson está fazendo não são as mesmas que o Divonei fez. Ah, não é? É diferente? Sim, são diferentes. Assim como a professora disse, né? Aqui no sul de Minas nós temos a mandioca. Qual que é o sinal de mandioca? Faz aí, ô Maílson. Agora, qual é o sinal de macaxeira? E o de aipim? E o de pão de pobre? Pão de pobre, né? É outro termo utilizado aí para a raiz. O Maílson, ele fez assim, né? Há mais duas variações. Uma é essa aqui, olha. Mandioca, aipim e macaxeira. A outra é assim. Você puxando a raiz. E tem uma outra que é assim. Para quem gosta e conhece, aquela mandioca amarelinha, você quebra aqui no meio e a casca ela sai, né? Tranquilo ali. Então, nossa, mas como que eu vou entender isso tudo? Como que eu vou aprender? É muita coisa para minha cabeça, eu não consigo. Não se preocupe. As nossas escolhas lexicais, quando você já está engajado na comunidade surda, já tem experiência, os surdos vão entender o que você está dizendo. E uma coisa que eu gostaria de deixar assim bem claro para vocês que estão ingressando agora, o Lerison disse aqui, obrigado professor, mas infelizmente o Estado acredita que são mais habilitados. É aí que a comunidade surda é prejudicada com a falta de qualidade na tradução para o aluno. Infelizmente, Lerison, de dois lados, tá? O Estado, infelizmente, ainda, né, tem os inabilitados e tem as pessoas que, olha, que beleza, agora eu vou ter um diploma, um certificado do Instituto Federal de Tradução e Interpretação. Vou participar do edital do próximo ano. E a pessoa vai. Aí entra aquela consciência. E se fosse o meu filho que é surdo? Será que eu me aceitaria com a língua de sinais que eu tenho? Será que eu tenho competência linguística e tradutória para estar dentro de sala de aula e interpretar, traduzir simultaneamente geografia, português, matemática, história, filosofia, biologia, ciências, português, educação física, química? Será que eu sei? Será que eu tenho competência tradutória para ouvir o que o palestrante convidado da escola vai falar? Ele vai falar sobre coronavírus. Será que eu sei o sinal da cidade onde que se diz que surgiu? Wuhan, lá na China? Eu conheço o sinal? Coisa simples. Será que eu conheço aquele sinal básico da matemática, raiz quadrada? Eu conheço o sinal de raiz quadrada. Então são coisas que aqueles que ingressam no universo surdo para atuar
como pseudo-intérprete, não fazem análise. Porque, ó, o financeiro fala mais alto. Todos precisam trabalhar. Mas a qualidade de ensino vai passar pela minha mão. A responsabilidade é nossa. Né? Então, quando eu menciono esses pormenores, é para que você possa aí, né, pensar, porque não é fácil. Ninguém disse, nada nesse mundo é fácil, né? Nós precisamos batalhar, nós precisamos correr atrás, né? Esperar, o Estado vai me fornecer um curso, ah, vou cruzar os braços. Não, eu preciso correr atrás, eu preciso estar a par dos acontecimentos da comunidade surda, né? As Olimpíadas, né, dos surdos, você já sabe que está acontecendo, quais surdos foram os campeões, que estado que venceu, você tem esse conhecimento, que surdos que estavam lá. O Arlen Carlos disse, né, o professor Arlen dos Santos disse, o tradutor tem que ter o chá. Exatamente. Conhecimento, habilidade e competência. Né? Conhecimento, habilidade e competência. Eu quero abrir um parênteses, né? Eu estou vendo aqui, professora Estela, já pode, né, cortar aí a hora que chegar o momento, mas isso aqui é muito importante eu mencionar para vocês, com respeito, já falei dos tipos de tradução, né? E aqui na minha última lâmina, eu falei aqui sobre a minha penúltima, estou na penúltima já. Vou falar sobre a tradução direta, que é um termo que eu gosto muito de falar, porque eu já fui vítima, eu vou explicar para vocês, e a tradução direta, ela é muito temida, já eu explico. Mas, falando aqui com o Arlen disse, conhecimento, habilidade e competências. Para muitos, né, alguns talvez não me conheçam, eu fiz parte do CAS de Minas Gerais, Minas Gerais, aqui no sul de Minas, na cidade de Varginha. Hoje eu resido em Pouso Alegre, hoje eu atuo como intérprete no campus Inconfidente do Instituto Federal aqui. Naquela época, muitas pessoas que passavam pelas avaliações, pelas bancas do CAS, eu gosto de falar isso abertamente por questões muito óbvias. Porque muitos não passam na avaliação. E por não passar nas avaliações, exatamente pelo que o Arlen mencionou, por não ter conhecimento, habilidade e competência, colocam a culpa nos profissionais que estão fazendo a avaliação no CAS. Né? Isso não é de agora, começou lá em 2000, na época que eu ingressei na educação, em 2006. As pessoas, elas falam mal do CAS, falam mal das avaliações. Tem as suas razões? Com certeza sim. Mas em muitas das vezes, dos casos, quando a pessoa não passa em uma avaliação, é porque ela ainda não adquiriu conhecimento, não adquiriu as habilidades básicas e ela ainda não tem competência tradutória. E, infelizmente, a pessoa ela não vai passar em uma avaliação que vai fazer ali para você o mínimo para você ingressar na escola e traduzir uma aula de português. E muitas das vezes, nessas avaliações, o candidato ele é exposto em uma gravação para fazer a tradução de uma aula de história, por exemplo. E ele não consegue se sobressair em 5 minutos de tradução. Quando a pessoa recebe o resultado de insatisfatório ou inapto, não está querendo dizer que ela é a pior pessoa do mundo, mas está querendo dizer, olha, você ainda não tem condições de estar numa sala de aula e com as habilidades necessárias, o conhecimento básico e a competência que é exigida para traduzir as aulas do currículo para o aluno surdo. E a pessoa fica brava, ela
xinga os avaliadores, né? Xinga na rede social. Então, quando, se, vou falar eu, tá? Colocando eu aqui como se fosse você que uma hora vai assistir essa live. Se eu fui até uma banca e não passei, será que a avaliação que eu recebi foi injusta? Eu acho que foi. Mas por que que foi? Você tem todo o direito de recorrer e pedir para ver o seu vídeo. Você tem direito. Pergunta lá, o que que eu errei? É muito fácil descobrir. Qualquer um de nós que estiver interpretando e a pessoa olhar para cima, aquele olhar de estar procurando alguma coisa, não que o Ailson está fazendo ali, que está, né? Ele está incorporando a minha fala, a pessoa, né, ali procurando algo, mas na hora de interpretar, aí a pessoa fica assim olhando para cima, coça a cabeça, não mantém um contato visual com o aluno surdo. A pessoa, ela está preocupada em achar um termo que ela não sabe. Aí às vezes até diz assim, nossa, esqueci aquele sinal. Será que esqueceu mesmo? Nossa, eu não lembrava aquele sinal. São sinais específicos. Nós podemos não lembrar de sinais que a gente não utiliza no cotidiano. Né? Por exemplo, qual é o sinal? Qual é o sinal? Vou tentar chutar aqui um agora para pegar o Mailson. Qual é o sinal de Napoleão Bonaparte? Você sabe, Mailson? Fugiu? Fugiu. Por quê? Ele fala de Napoleão Bonaparte toda semana, toda hora? Não. São sinais que possivelmente nós não vamos lembrar. Eu sou amante de sinais. Eu guardo muitos sinais porque esse é meu perfil, de estudar sinais. Mas cada um tem o seu perfil. Então tem coisas que eu vou esquecer realmente. Eu não vou lembrar porque não é no meu uso do cotidiano. Mas agora, sinais simples, eu falar assim, nossa, eu esqueci, puxa, era aquele, nossa. Você sabe que a pessoa está tentando, assim, nossa, olha, eu sabia, tá? Eu sabia, mas eu esqueci. Não tem como fugir. Porque quando você esquece um sinal, você vai utilizar das estratégias de tradução. Professora? Professor Reginaldo, só para falar que a gente tem algumas perguntas. Ah, sim, pode falar, pode falar. Não, mas eu queria que... É só que o senhor soubesse que a gente tem algumas, muitas perguntas. Ok, ok. Então, eu finalizo deixar essa parte, então. Isso. Obrigada, professor. Ah, então, quando eu falo, olha, eu esqueci. Não, será que eu esqueci? A avaliação, ela vai ver se você consegue criar estratégias. Falou Napoleão Bonaparte, você está procurando o sinal da pessoa. Por que que você não utilizou a datilologia? É uma das estratégias. Né? Então, quando você sabe utilizar a estratégia de tradução e interpretação, você vai enfrentar qualquer banca. Frio na barriga, todo mundo vai ter. Então, enfrente a banca com aquilo que você sabe. Se você for para uma banca, qualquer uma que seja, sem conhecer as estratégias de tradução, você vai ficar perdido. Obviamente, você não vai ter o resultado que você estava esperando. E um detalhe que eu gostaria, que eu comentei, que eu gostaria de deixar bem claro assim, para vocês não temerem a pessoa ouvinte. Quando você estiver sinalizando, sinalize para o surdo, que o público-alvo é ele. Se um surdo chegar para você e falar assim, nossa, você sinalizou errado, como que ele sabe? Ele não ouve? Ele não ouviu? Pode até ser que ele tenha feito a leitura labial do professor, mas as escolhas lexicais são suas. Como que ele sabe que você errou? Então, você vai sempre sinalizar para o seu público-alvo.
Independente se tem pessoas que sabem mais Libras do que você, o seu público-alvo é que vai te dar o feedback. Se você estiver sinalizando e o surdo estiver assim, nossa, que legal, ó, ele está concordando. Agora, se ele estiver com cara de paisagem, né, não está entendendo, alguma coisa está errada com a sua sinalização. Alguma coisa está errada com você. Agora, a última coisa é a tradução direta, né, que eu mencionei. A tradução direta é aquela que muitas pessoas falam, ah, eu vou fazer a voz do surdo. Ninguém faz a voz do surdo, é a tradução direta. Você vê a língua de sinais, agora você vai usar da sua voz para fazer a tradução para a língua portuguesa. Isso é temido por nós. Você não, a gente não conhece o surdo. Puxa, eu vou colocar, fazer a voz, né? Eu vou fazer essa tradução direta. Qualquer um de nós vai ter um frio na barriga, a menos que você conheça o surdo, convive com ele. É normal. Então, para a tradução e interpretação, tentem visualizar surdos na internet, vídeo, e coloquem a sua capacidade linguística da língua portuguesa para fazer essa tradução direta. Para finalizar agora e a professora Estela passar as perguntas, eu apenas terei um bom rendimento, uma boa atuação na minha sinalização ou na minha vocalização, na minha tradução direta, se eu conhecer a língua portuguesa. Se eu tenho dificuldades com a língua portuguesa, eu preciso estudar a minha língua. Se eu tenho dificuldade com a língua portuguesa, vai ser muito mais difícil eu entender, então, a língua de sinais. Professora Estela? Muito obrigada, professor Reginaldo. Muito boa toda a sua fala. Eu tenho certeza que os alunos aproveitaram muito, inclusive o movimento no chat, né, diz muito disso. Eu quase perco aqui de tantas interações que tivemos hoje. Obrigada mesmo, tá? Temos algumas perguntinhas aqui. Obviamente, a gente não vai conseguir fazer todas, pessoal, mas, de repente, vocês podem passar as perguntas para a gente passa para o professor Reginaldo, ele pode nos responder, a gente passa para vocês depois, tá? Mas aí, selecionei algumas aqui. A Val Pinheiro pergunta: nós, como alunos do técnico, poderemos atuar em quais áreas? Existe alguma legislação a respeito? Vocês, como alunos do técnico, vão utilizar, né, ou vão atuar em quais áreas? Olha, é Valdirene, né? Val Pinheiro, que está aqui no Pinheiro. Olha, isso é muito complexo, porque de um curso técnico, vou retomar um pouquinho a minha fala. Se eu estou saindo do curso técnico e ainda eu não tenho as competências de tradução, as habilidades, né, necessárias, pelo menos o básico, ou simplesmente, se eu souber, vou ler um trechinho aqui, olha, deste livro, tá? Um parágrafo. Muito além do clichê tradutore ou traditore, quais são os mecanismos postos em ação quando se trata de traduzir uma língua? Essa frase, eu conseguiria fazer a tradução dela? Ou essa outra? Vivemos no mundo em tradução. Os progressos tecnológicos no campo da comunicação viabilizaram a troca de informações entre os pontos mais remotos da Terra com rapidez jamais vista. Eu tenho competência ou um arcabouço lexical para que eu possa fazer a tradução dessa frase? Se eu disser que sim, eu posso começar a entender que eu estou com o pé bem avançado na tradução. Então, em que área que eu posso atuar? Aquela área que você achar que tem mais afinidade.
Obviamente, desde que o curso técnico não fique engessado, você precisa procurar cursos de formação que realmente vá te dar formação. Não é aquele curso de formação que você vai fazer uma pós-graduação de 1 ano e 8 meses, ver alguns vídeos ao longo do ano e pagar pelo seu certificado, beleza, já tem uma pós-graduação. Não é isso, é formação mesmo. Fazer com que você aprimore a sua prática. A área que você desejar. Claro que vai participar de um processo seletivo, está pedindo o que de você? Se você for atuar no âmbito religioso, é muito mais complexo, é mais sensível, são textos sensíveis que você precisa ter um cuidado a mais para fazer tradução. Área médica, área jurídica, área midiática, o que tem se procurado mais é a área da educação. Então, quais áreas que você vai procurar? Eu ainda não vi, né, não tive acesso à ementa do curso de vocês. Mas geralmente traz ali em que áreas que vocês poderão atuar. Eu abro um parênteses nesse poderão. Desde que você tenha um curso de formação e já tenha ali a competência e a responsabilidade. Não, eu darei conta de estar lá e passar com equivalência todas as informações para o meu público-alvo. Espero ter respondido. Mais uma? Acredito que respondeu sim, professor. A Carliette Ferreira diz o seguinte: um desenho criado por um aluno surdo em sala de aula, com o objetivo de falar algo. O intérprete consegue passar para a língua portuguesa. Este é um exemplo de tradução intersemiótica? Eu preciso... Volta para mim, por favor, professor. Eu havia visto aqui essa pergunta só para eu entender. Da tradução intersemiótica. Pode repetir, por gentileza? Posso sim. Ah, é a Carliette. Um desenho criado por um aluno surdo em sala de aula com o objetivo de falar algo. O intérprete consegue passar para a língua portuguesa. Este é um exemplo de tradução. Sim. A intersemiologia, ela traz ali questões gráficas, desenhos. Né? Se você tem um registro em desenho e você consegue fazer a leitura daquele desenho, né, e reproduzir, claro que nessa sua reprodução, o aluno ele vai entender o que você quis dizer e tipo assim, nossa, é isso mesmo, você entendeu? Você fez a tradução. Claro que nessa tradução você vai utilizar de inferências, você vai colocar outros subsídios ali para que tenha coerência na fala, né? Porque às vezes um simples desenho não vai trazer tanta informação para quem vê. Que isso também são informações que devem ser levadas para o professor em sala de aula. Né? O aluno escreveu de um jeito, o professor deu zero para ele, mas é o jeito que ele escreve. O que está escrito lá? Então, quando nós sinalizamos, ah, ele quis dizer isso. Essa é a informação. Mais uma? Certo. Sim. A Maria Luísa, ela pergunta se nas escolas bilíngues a escrita de sinais vai ser ensinada. Olha, Maria Luísa, é uma pergunta muito importante, sabe? Há sim uma esperança, né? Pelo menos para as pesquisadoras, a professora Mariane Stumpf, né? Ela, assim, no Brasil há muitos pesquisadores, ainda é muito incipiente, né? Está começando agora. Embora tenha começado há bastante tempo, mas são poucas pessoas ainda, poucos professores que têm explorado a escrita de sinais. Mas, dentro da escola bilíngue, espera-se que sim. Mas aí eu deixo, vou jogar aqui uma, como dizem, né, quando a gente está em grupo, vou jogar fogo no parquinho e sair correndo. Né? Quem, essa é uma preocupação. Teremos escolas bilíngues. Ótimo. Excelente. Mas que profissionais estarão atuando nesse espaço? Será que esses profissionais
vão conseguir ensinar a escrita de sinais? Terá profissionais para todas as escolas ou salas bilíngues? Mais uma? Com certeza, professor. E o Arlen pergunta qual sua linha de pesquisa. Olha, o Arlen, a minha linha de pesquisa é, embora eu trabalhe com a tradução e interpretação, que eu gostaria muito de ter aprofundado, né, de poder assim trabalhar mais ali com a linguística, de entrar de cabeça, não é essa minha área. Eu sei, eu falo com, assim, com propriedade daquilo que eu leio, daquilo que eu pesquiso, dos livros, né, de trocas, o professor Wiley dos Santos, a gente se fala bastante, daquilo que eu acompanho. Então, tudo que eu tenho reproduzido são coisas que a gente vem estudando. Mas a minha linha de pesquisa mesmo é a inclusão do sujeito surdo na educação, né? Porque quando a gente fala de tradução e interpretação, abre um leque. Então, desses leques, né, eu tenho a minha área de pesquisa na inclusão dos sujeitos. Embora eu continue estudando, né, ou escrevendo alguma coisa sobre a tradução e interpretação de modo geral. Mas a linha de pesquisa mesmo, de modo geral, é a inclusão das pessoas com deficiência e os surdos aí na sua expansão, né, dentro do PCD. E agora, vamos para a última pergunta. Última. Gente, infelizmente a gente não consegue contemplar todos, já são 9 horas da noite, né? Estamos aí entrando para as 9 da noite. E a gente também, né, se preocupa com o Maílson, com o Divonei. Então, quem não foi contemplado, se a dúvida permaneceu, porque eu percebi que muitas perguntas aqui que foram feitas, o professor foi... À medida que ele foi falando, elas foram sendo explicadas. Então, manda um e-mail para a gente passa para o professor e passa a resposta para vocês, tá? Então, a última pergunta é da Yasmin, né? Ela pergunta onde podemos aprender Libras no contexto escolar. No contexto escolar? É a Andresa? É a Yasmin. Yasmin. Eita, estou ouvindo tudo errado aqui. Yasmin, olha só. No contexto escolar, eu posso dizer que este é um contexto muito fácil. Eu acredito que é o contexto que tem mais acessibilidade de material para você aprender. Porque a maioria dos intérpretes atuam ou já atuaram nesse contexto. Então, você vai conseguir muita informação. Diferente do contexto midiático, do contexto jurídico, do contexto da saúde, que são poucos ainda, são poucos materiais que você vai ter em mãos para realmente ali ter uma formação ou ampliar o seu arcabouço de conhecimento, né? A gente tem pouco. Mas na educação, é muito importante que você faça pesquisas, né, com profissionais que realmente estão engajados com a comunidade surda. Né? Claro que tem muita gente começando agora. Isso é bom, você clica Libras na internet, abre milhões de vídeos falando sobre Libras. Mas a gente sabe que nem todos, né, falando assim de um modo geral, que nem todos tem contato com a comunidade surda, não tem tanta experiência, são sinais básicos que aprenderam, que é passar adiante, isso é ótimo. Mas se você quer realmente aprender contexto educacional, procure os pares, né, que estão próximos de você que já estão na educação de surdos há um bom tempo. Procure cursos que vá realmente te dar subsídios para que você compreenda a língua de sinais como ela é. A título de exemplo, só para finalizar,
Se eu estiver num curso, vejam bem, alguém talvez possa até me julgar, mas estou falando aqui, tem uma frase, né, muito utilizada agora, nada de nós sobre nós. Quando eu digo o seguinte, estou numa conversa informal com a comunidade surda e falo, ah, então eu fui lá e aconteceu isso, olha, você levou aquela encomenda para mim, muito obrigado. Você nunca, para os surdos nativos, você vai encontrar um surdo dizendo para você ou respondendo para você. Você diz para ele assim: olha, muito obrigado. A ênfase, né? Muito obrigado. Você não vai ver o surdo respondendo assim para você: olha. Nada. Ah, mas eu já vi surdo respondendo nada para mim. Mas será que ele é um nativo? Será que ele tem influência ouvinte? Será que ele sabe que a resposta do obrigado na língua portuguesa é o de nada e não apenas nada, porque esse sinal aqui de nada é vazio, não existe, não tem nada, né? E a resposta do português Ficamos sem áudio, professor. Tivemos problema no áudio. Não consigo te ouvir. Não. Você também não, né, Maílson? Eu juro que eu não fechei seu áudio. Parece E que tá. agora? Ah, agora sim. Aí. Isso é a última coisa. Então, você não vai. Oi, o famoso oi. Oi, né? A comunidade surda nativa, ela não utiliza isso. Então, quando você encontra um curso que vai te ensinar o oi, o de nada, mantenha um pé atrás. Porque o curso ele pode estar influenciado pelo ouvintismo e não pelo natural que a comunidade surda utiliza. Isso é real. Você não vê os surdos conversando entre si ou eles se encontrando, um encontra com o outro, faz assim para eles. Assim, não fazem. Façam o teste quando os surdos você vê de longe eles se encontrarem. Eles não fazem isso aqui. Oi, né? Chega aí, tudo bem? Então, são pequenas coisas que você percebe se o curso é bom, que você vai aprender realmente língua de sinais e que o surdo vai se entender por você. Pelo contrário, você ainda vai ficar devendo, né? Então, faça isso. Você vai conseguir bons cursos, boa prática, na educação, por exemplo, com bons profissionais. E saiba escolher, vale a pena. E desejo sucesso para todos. Tem muita pergunta, né, professora? Podem mandar. Manda para a Muito. professora Estela. Vou responder com o maior carinho. Respondo todas e mando para a professora Estela, ela repassa para vocês. Espero, nesse momento, ter assim contribuído, né? Quando falamos de língua de sinais, a gente quer falar sempre, mas o intérprete também cansa, né? O intérprete, ele se desgasta. E não é fácil traduzir. E com certeza Divonei e Maílson aí estão desde cedo traduzindo, né? Porque eles também têm outras práticas. E eu quero deixar aqui para vocês sucesso. Continuem com essa intenção de serem bons profissionais, absorvendo tudo. Perguntem sempre, não fiquem com vergonha. E sinalizem para o surdo, não para o ouvinte. Abraço para vocês. Muito obrigada, professor Reginaldo. Foi muito bom ouvi-lo aqui essa noite.
Temos muitos, muitos elogios aqui, impossível te passar todos. Muito obrigado. É, inclusive, estão pedindo que o senhor volte. Então, quem sabe, né, no próximo Quem sabe? a gente faça o convite, né, novamente, e vai ser Sim, um vai ser um prazer. prazer. Vai ser um prazer. Te agradeço muito, professor. O senhor tenha uma boa noite e a gente vai estreitando aí nossa, uma parceria. E Sempre às ordens. muito obrigada. E obrigada, Divonei, Maílson. Obrigado. Obrigada de verdade, de coração, tá? Tchau, tchau. Obrigado. Pessoal, desejo boa noite para vocês. Que vocês tenham muito sucesso aí nessa disciplina. Fiquem em contato com o tutor sempre. O tutor é o seu melhor amigo aqui nesse curso. E qualquer dúvida, estamos à disposição lá, né? Nosso e-mail vocês já conhecem. Qualquer coisa, estamos à disposição mesmo. Boa noite para vocês e boa segunda-feira. Tchau, tchau.